Isto aqui é que é interessante para ver o câmara. Boa noite. Ao longo dos últimos anos, as criptomoedas, sobretudo a Bitcoin, já fizeram muitas fortunas. Mas atenção, este é também um mercado perigoso, extremamente volátil e de risco muito elevado, onde basta um instante para perder tudo. Pode ser um bom negócio, é verdade, mas pode também ser gerador de ilusões e de grandes Olha, já estava um scam do caralho. Bastam segundos para perder tudo. Para tu perderes tudo, queria dizer que a Bitcoin tinha que ir a zero. Não é? Se tu comprares 1000€ em Bitcoin... Tinha que toda a gente tirar. Tinha que ir a zero para tu perderes tudo. O que ela está a falar é trading e nem explicam isso. O português Renato Júnior teve a sorte e naturalmente a sabedoria para sobreviver às oscilações deste mercado e para... Teve a sabedoria para sobreviver às oscilações. Hoje, viver faustosamente às custas da Bitcoin. Tem 29 anos e é um exemplo de quem conseguiu se ingrar no mercado da moeda virtual. Deixou a escola para trás e aos 17 anos emigrou para o Canadá, onde foi trabalhar nas obras. Com o... Ai, oh man, já começam bem. Oh, bravo! Já começa bem. O dinheiro que amealhou investiu num computador e num bom telemóvel. As portas de entrada... O gajo tinha dinheiro, trabalhou nas obras. Não comprou Bitcoin. Ele comprou um computador e um bom telemóvel. Isso é que lhe fizeram a fortuna. Para o mundo do dinheiro digital. Yeah. Começou com um investimento de 100 euros. Ganhou, perdeu, mas encontrou estratégias para se tornar numa verdadeira máquina de fazer dinheiro. Atualmente vive no... Como é que a televisão, mano, promove esta merda, mano? Já viste os putos e os cotas estão a ver isto? Vão acreditar todos. Dubai, e é de lá que gera um negócio de milhões. Está no Dubai porque se estivesse no Porto não conseguia, estás a ver? Por isso é que vai tráfico, uma infância nem sempre fácil de um rapaz que fintou o destino. Esta é a história de Júnior, o milionário improvável. Anda ali com uma corrente toda fake. Eu sou o Júnior. Venho de uma família humilde e aos 17 anos emigrei para o Canadá. Trabalhei na construção, mas... Este gajo não é um milionário, é um vendedor de sonhos. Estás a ver? Aí vindo de uma família pobre. Humilde, tudo o que as pessoas querem ouvir. Tudo o que as pessoas querem ouvir. Aí vindo de uma família pobre. Inventei aqui uma marosca do caralho e fiz dinheiro. E agora tenho um Lambo. Sempre assumi que um dia ia fazer muito dinheiro. Aos poucos. Mentalidade mesmo, mindset. Entrei no mundo digital e a partir daí nunca mais parei. Um autodidata que entrou rapidamente no mercado digital. Tem 29 anos. Ele é tão milionário e tão bom que eu nunca ouvi falar nele. Todos os dias acordar, ir trabalhar às 8 da manhã e sair às 5 e contar trocos. Olha. Tudo o que as pessoas querem ouvir, mano, tudo. E é para tu ficar a pensar, e realmente, mano, eu levanto-me às 8, vou trabalhar e o caralho, foda-se. Não é para mim. A sua vida é repartida entre Dubai e Portugal. É o meu país, foi onde eu nasci. Infelizmente, não tenho as melhores condições para a gente provenir e ter um futuro melhor, mas adoro vir aqui, adoro a praia. Adoro vir aqui refletir de... O que é que eu era e o que é que eu tinha, quem eu... Então, mas não viste o que é que ele disse ali? Portugal não tem as coisas que ele precisa. Eu era como pessoa e quem eu sou agora, o que tenho agora, não é? E o que consigo fazer. Todos os dias, o negócio em que está envolvido, esse universo das criptomoedas, obriga-o a tomar decisões importantes. Oh, mano, olha o scam. O mundo digital tem bilhões e bilhões e bilhões de dólares por para explorar, ser gasto. Muitas Exatamente, vezes. Muito. Nós melhoramos Bitcoin digital. Da mesma maneira que vocês têm o sistema de Visa, não é, entre aspas, a confirmar as transações no diariamente. Vocês têm, ele não se inclui nisso. Estás a ver? Porque ele tem Bitcoin e depois, para transacionar o dinheiro para a vida real dele, ele usa Visa. É. Estás a ver? Ele não usa o Estado, ele não usa os bancos normais. Ele tem Bitcoin, pronto, e sobrevive assim, do digital. Vai às compras com Bitcoin. Não vê, estás a ver? Olha, tenho Bitcoins. Vai comprar um Lamborghini e o man diz-lhe, então, dá cá euros, dá cá dólares. Não, só tenho Bitcoin. O Visa é vosso, ele próprio diz. O vosso sistema Visa, porque não é? Ele não usa, estás a ver? Com os vossos cartões, vocês pagam. Os vossos cartões, estás a ver?
algum aqui e ali, nós confirmamos as transações. Nós, o magnata, o rei da cripto, caralho. Ele é que inventou a Bitcoin. Nós. Nós não é assim. Nós é Bitcoin. Do mundo Bitcoin através de muitos servidores, todos juntos, uns com os outros, né? Aqui lá cheio de paletes. Oh, mano, o gajo é mesmo um boneco, mano. Uns acima dos outros. Milhares e milhares. Milhares, centenas de milhares, sim. Centenas de milhares até. Compra e venda feita com Bitcoin no mundo vai passar por vocês necessariamente. Vai passar por vocês, oh, mano. Ela está a falar para o gajo como se ele fosse o rei da criptomoeda, mano. Não tem nada a ver o que ela perguntou. Foda-se. Não é? Aquela porcentagem. A transação é confirmada transação. pela nossa facilidade. Mas pela vossa, ok, ó, babão do caralho. Foda-se, mas agora a rede é tua. Olha que Teoria. Boneco. Exatamente. É daí que vem. Este gajo é mesmo um boneco, mano. Sim. A rede é dele, agora compra e venda feita com Bitcoin no mundo. Compra e venda feita com Bitcoin no mundo vai passar por vocês necessariamente. Mas ela diz assim, compra e venda com Bitcoin. É compra e venda, já. Yeah. Comprar uma merda com Bitcoin. Yeah, vai passar por vocês. E ele diz, já, vai passar por as mãos dele. Vocês quem? Vocês, o magnata, o rei da Bitcoin. Estás a ver, a rede é dele, mano. Ele está a falar como se a rede fosse dele. Um dia que as pessoas queiram transacionar Bitcoin, que é a pergunta dela, vai passar por vocês. Vai passar por as mãos deste gajo, o rei. Achas que tem alguma empresa ao gajo? Claro que não tem, mano. Então achas que é o dono da Binance ou da Coinbase? É as únicas formas de tu transacionares dinheiro de criptomoedas para euros. Estás a ver? Tem uma empresa ao gajo? Não é? Aquela porcentagem. A transação é confirmada transação. Pela nossa facility. Okay. Exatamente. É daí que vem também muito dinheiro, certo? Sim, bastante. Tem dias. Que... Digital Bank Labs. E o gajo pode scamar tanto, mano. Por isso é que é milionário. Vou tirar a guita toda que lá está, mano. Foda as pessoas todas. Então, claro, é uma exchange, mano. Magnata. Ui, investimento. Começa a investir. Está bem, porque eu vi, o gajo está-te a prometer, olha, de 10 a 55% ao ano. Estás a imaginar? Mínimo investimento, 10 mil paus. De 10%, tens 1000 euros ao fim do ano sem fazer um caralho. Até 250 milhões. Estás a imaginar, tu agarras 250 milhões na mão deste man? Olha para isto. 250 milhões, né? Agora, imagina que só dá 10%. Não, eu fiz mal. É 250, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Não, tu ganhavas 25 milhões. Se investir 250 milhões... Tirar um zero, mano. Ganhavas 25 milhões a investir 250. Agora tu fazias 25 milhões. A dividir por 12, tu ganhavas 2 milhões e tal ao mês. Investi neste momento. A dar o mínimo, porque isto calhar correr bem, dá metade, tu ganhas 120 milhões. Só assim, sem fazer nada, mano. É o vendedor de sonhos, até claro que é. Achas que eu não quero meter aqui o meu dinheiro, mano? Eu vou à Binance, numa moeda legit, fixa, dá-me 3%. Claro que eu quero meter este, mano, garante-me. 10% no mínimo. Foda-se, estás a brincar. É o rei. Como é que ele me garante isto? É que depois ele nem me diz o porquê. É, não tem garantia. Depois Bitcoin 10, estás a ver? Mesmo assim, drasticamente. Ah. Como é que ele vai pagar às pessoas? Fala o capital que queres investir. Já nem tem cá os 250 milhões. Já só dá 50. Ver. Claro, isto não é mesmo para os tugas, até não vês. Isto é um site scam, de certeza, mano. Metes lá o teu dinheiro, pagas aos primeiros que estão a investir e os últimos vão levar o scam. Pedro Roberto, vendedor de sonhos, é o meu nome. Deixa lá ver.
Já, digital currency, isto mesmo. Vai. Está criada. Aí está, viste? Olha, minha conta está criada. E agora? Pedro, vendedor de sonhos. Não sei o que, escrevi foto. Meti um mail temporário. Documentos para a picha, está-se bem. Não é preciso nada aqui para investir o teu dinheiro. Nada. Eu vou ao banco, ui, tenho que dar ali papéis até aos colhões. Vou à Binance, tenho que dar o meu comprovativo morada, documentos quanto é que eu ganho, tudo. E aqui não. Este gajo é o rei. Chegas aqui e metes uma merda à toa. Eu recebo um mail. Pronto. E agora? Vou ficar à espera que o gajo me ligue. Oh, oh. Parece um broker. Isto é um site da picha. Da bolsa. Olha, olha, clique nesta merda, book a meeting, não dá nada. Eu sou Jordão. És o quê? Jordão. Inês, prontos, olha, já aprendi que isto nem dá para investir em nada. O que é que o gajo a mineração tem um lucro muito alto. A mineração tem um lucro muito alto. Se o Bitcoin tiver a 25, 30 mil, né? Nós estamos a liberar, por exemplo, 50 Bitcoins num dia, estamos com um lucro muito alto. De quanto? Se tiver a 30, estamos a ganhar 16 mil euros por Bitcoin. Houve o que ele disse. Se a Bitcoin tiver a 50 mil, farmamos 50 moedas, não sei o quê, e ela, quanto ele? Se tiver a 30 mil... Estamos com um lucro muito alto. 25, 30 mil, né? Nós estamos a liberar, por exemplo, 50 Bitcoins num dia, porque a mineração tem um lucro... Saiu agora há 3 dias, ó bravo. ...lucro muito alto. Se o Bitcoin tiver a 25, 30 mil, né? Nós estamos a liberar, por exemplo, 50 Bitcoins num dia, estamos com um lucro muito alto. De quanto? Se tiver a 30, estamos a ganhar 16 mil euros por Bitcoin. Então, se a Bitcoin está a 30 mil, ele ganha 16, mano. Que otário! Oh, mano, este gajo é mesmo um banana. Então está a dizer assim, ó. Se a Bitcoin tiver a 25, 30 mil, farmamos 50 Bitcoins por dia. Quanto? Se tiver a 30 mil, ganhamos 16 mil euros. Se você, por dia... Conseguir minerar 10 bitcoins são 160 mil a entrar todos os dias. Em Portugal nem lucro dava, mano. Tu, já, é mesmo o que tu dizes, mano. pagavas isso para minerar. Está negativo, claro. Ainda para mais o gajo. O gajo diz que está no Dubai. 6 no Super Ui. Eu nunca vi, mano. Isto pode muito bem. Ui! É Max! É Max Win! É Max Win! É Max Win! A 20 cêntimos! Vai-te a foder! Tu é sempre a mesma merda! Está aqui um gajo todo contente, está a jogar 20 cêntimos! Estava a farmar! Estava a farmar Alpha Eagle! É Max! É são 2 mil euros! Não, 1000 paus! 1000 e tal paus! Não, é mais! São 2100! É Max Win, caralho! Foda-se! É Max Win. Max, é 2000, é verdade. A minha primeira Max Win, cara. Caralho! Max Win! Carregas grosso! Minha primeira Max! Max, semana vamos para Max. Cuba! Caralho! Max, charutos cubanos! Mas é para Ibiza! Max Win, o Shine, né? Olha o vendedor de sonhos, o Shine. Já está a dizer aos putos, e olha aqui como é que se ganha dinheiro na slot. Comprei do livro. Primeira Max do homem. Caralho, eu disse que ia ser Max. Tu ainda estavas aí a olhar para ele? Vai. A Bitcoin é uma das várias criptomoedas lançada em 2009. Arruína negócios, enriquece algo. Acho que isto já está a mandar uma peta do caralho. Estava a dizer em 2009? Oh, 2008, acho que já é até antes. E a gaja estava-me a dizer que foi criada em 2009. É para ver a informação que... Ah, 2008, vê bem. É o jornalismo português. É que os gajos pesquisaram tanto que eles nem sabem a data de criação da puta da merda que estão a falar. Alguns leva milionários à falência, gera desconfiança. A cada 7 negócios... Negócios. Quantos é que falham? Um número bastante interessante. O gajo é daí da tua terra? Mas quem? Este aqui, o dos negócios ou o magnata? 6 falham.
Consultores e analistas acreditam que qualquer um pode ter acesso ao dinheiro digital, mas alertam para manipulação do mercado, avisam sobre a evidente oscilação. É um roto. É assim que eu faço dinheiro com esta volatilidade toda, não é? Com o preço a subir muito rápido, a descer muito rápido. Mano, eu não estou a entender. O gajo tem uma merda onde tu, um site onde tu investes, está a dizer que minera cripto, agora já está a dizer que ganha com a desvalorização e com a valorização. É assim que a gente faz dinheiro. Num segundo, nós neste momento conseguimos fazer cerca de 20 transações. Num segundo. Por exemplo, se for posições de 1 milhão, traduz em cerca de 17, 18 mil euros de lucro. Por segundo. Ouviste por isto? Por segundo, 18 mil paus. 18 mil euros por segundo. Foda-se, ganha mais que o Ronaldo, mano. Mas é. E o Ronaldo ganha 400 milhões, ao caralho, mano. 200 milhões por ano. 18 mil paus por segundo. O gajo, por minuto, está a fazer... 1 milhão. Yeah, o gajo faz 1 milhão por minuto. Por hora. Então fazemos aqui vezes. Ui, por hora é 60 milhões. Vezes 60, exatamente. E tais. 648 milhões. E agora fazes por dia 15 bilhões. Ou 155 bilhões. Nem há pai para ele. Dinheiro. 155 bilhões por dia, mano. Foda-se. Caralho, mano. Magnata, mano. É mesmo magnata. Só que espera. Depois tem um fio de diamantes falsos. Foda-se, que boneco. Mas nessa peta também só cai quem quer, mano. Olha a cara dele! Ele até olha para o lado a pensar assim, será que eu disse bem? Vê. 8 mil euros de lucro. Olha, olha, olha. Olha agora ele olha mesmo aqui para o canto, ó. Por segundo. Viste? Ele pensou duas vezes, olhou para o lado e pensou, foda-se, já disse merda. Nós somos das únicas empresas que têm acesso a isso. Das únicas empresas, mano. Das únicas. Tu apanhas um mentiroso. Quando ele precisa muito tempo para falar... Está ali... Vender e comprar isso. A conta está ali não sei quanto tempo, já devia ter a conta na cabeça, mas... Ele sabe quanto é que ganha. Para ver, não, em milésimos de segundos. Para se fazer uma transação em milésimos de segundo, tem que se ter um software muito forte. Criado por si? Por nós. Entre aspas, uma máquina... Foda-se, ainda é programador, humano. O gajo programou a rede. Ele criou a rede para transacionar rapidamente a Bitcoin em milésimas de segundo. Eu não disse, é o Bill Gates, mano. O gajo já... Fazer dinheiro, mas é preciso também ter muito cuidado nas mãos de quem cai. Porque não podemos esgotar a liquidez do mercado. Que magnata, 150 mano. Bilhões por dia, oh, não esgota a liquidez do mercado. O gajo até tem cuidado para não esgotar a liquidez do mercado da Bitcoin. Foda-se. Só, Shane, como é que chama aquele site? O AgroTrade. Aquele que se vê assim, plim, plim. É o Agro. Como é que escreve? AgroTrade. Foda-se. Até vamos ver a liquidez desse homem, aqui, ó. Como é que eu meto isso aí, plim, plim? Por segundo. E agora quer meter todas, todas. Small orders. Tudo, né? E o som? Áudio. Estou. Áudio design. E agora? Tá? Vou começar agora. O gajo consegue esgotar isto. Oh, 120 mil, olha. 100 mil pau, 100 mil pau. Olha as bandeiras. Isso é só da Bitcoin. Só da Bitcoin. É o que ele trabalha. É o que o gajo trabalha. Que se acontecem aqui. Gajo, oh, 180 mil euros a comprar, 66 capas a comprar, 21 mil. E o gajo diz-me que consegue liquidar este mercado. Olhem para isto. Mano, isto são trilhões por minuto. Acho que o gajo liquidava algum dia este mercado, mas ele bate bem da cabeça.
Estamos aqui na minha casa, situa-se exatamente na The Palm, que é a zona mais nobre e mais cara de Dubai, e as casas aqui rondam entre 15 a 20 milhões de euros. A expansão do mercado de construção. Ele nem sabe quanto é que vale a casa dele. A construção é visível no Dubai. Júnior fala em 20 milhões de euros, mas existem casas ainda mais caras. Aos 29 anos, continua a fazer. Aos 29 anos, está no Dubai, alugou um Urus, que é para ir para o vídeo, estás a perceber? Deu 300 euros para andar uma hora no carro para fazer o vídeo para a TV. Fazer muito dinheiro por dia. A empresa cresceu. É algo equivalente ao banco tradicional. Conseguiu atrair milhares de investidores. Claro, a estratégia que utiliza permite grande retorno e uma vida excêntrica. Ele nem sabe ler aquilo, mano. Achas que ele sabe ler isto? Então por onde é que é a minha casa? É no... No Dubai, duas coisas que nunca se faz é ficar nu e uma vida excêntrica. Ai, subucu. Aqui no Dubai, duas coisas que nunca se faz é ficar a dever dinheiro a ninguém, nem mano. Este gajo arruma uma picha. Até é só no Dubai, que não podes ver ninguém dinheiro a ninguém. Olha que caralho. Rouba nada a ninguém. Nem rouba é nada. É um dos únicos países que eu consigo descrever como poder deixar 1 milhão de euros sem problema nenhum em cima de uma mesa de um café. Ui, ouviste, Paina? Pode deixar 1 milhão de euros acima de uma mesa de café. Ir embora durante 2 horas. Ir embora durante 2 horas que ninguém toca, mano. Foda-se. Tu acreditas? Para voltar e o dinheiro está lá ainda. Se tu fores apanhado a roubar, ninguém mexeu nele. Conheço muita gente que vem para aqui para. Oh caralho, no Dubai há 100 abrigos, oh Shine. Não interessa. Vai lá durante o dia, vai ao café, vê lá 1 milhão, está-se a cagar se morre ou não. Achas que não vai roubar? Ah, o Dubai é santo, não há ladrões. Olha aquelas mãos atrás do a trabalhar construções e etc. E contentam-se com aquele ordenado de 10, 20 mil por mês. E pronto, pensam que 20 mil por mês. Como é que ele pode estar a afirmar isso? Se... Achas que vai fazer? Mas é muito dinheiro e contentam-se a ficar assim. Com essa mentalidade não se vai lá dinheiro. O gajo está a dizer, pessoal que trabalha nas obras e ganha 10, 20 mil e contentam-se. Mas com essa mentalidade não vais a lado nenhum. Trabalha 20. Como? Que reia, Miss Norris. Aqui também, às vezes vou ao café, tenho que pedir para me limpar as notas da mesa. É mesmo? Chego lá, ó Cal, foda-se, anda lá, pá. Tu estás aqui meio milhão, mano. Anda lá, Cal, limpa lá isso. Traz lá o café, vá a 70 cêntimos. Anda, vá, Cal. Para que é que és? Oh, foda-se, chama lá o Carriço, deixou aqui o meio milhão, pá. Anda lá, ó Cal. 24 sobre 24 horas, atento ao mercado financeiro digital. 24 sobre 24, o gajo está atento ao mercado, nem dorme, parece um zumbi, nem dorme. Foda-se, esta... Firma, mas não mostra nenhum trabalhador. Que patrão, mano. Ele nem falou na empresa, mano, nós sabemos a empresa porque eles nos disseram. Ainda nem falaram de empresa nenhuma. Ah, eu... Nós. É só parece ele, não mostra tipo uma... Nada. É um bom primeiro... Então tu não devias estar a dormir? Não devias estar a dormir? Oh, só queres enjugar em diretas o dia todo nas valorizações, tu nem dormes. Parece um zumbi agora. Nem dorme. Um magnata. Ao mesmo tempo, ele sabe encontrar equilíbrio. Família e amigos. Um iate de... 5 milhões de euros. Olha, um iate de 5 milhões de euros. E a sair da escola para ir para as obras, porque na altura dele o 12º já era obrigatório. Com direito a tudo. Ele é muito cauteloso naquilo que promete, porque tem um mecanismo de controle apurado, do ponto de vista tecnológico. E são capitalizações muitíssimo agradáveis, que replicam a massa monetária que se... Ui, ó Paina! Um gajo aqui espalha a picha toda, depois diz, conselheiro dos negócios do MEN. Teste em muito pouco tempo, com níveis percentuais altos. Encontramos um dos homens mais ricos no universo da criptomoeda. Mas se é mais rico, tem de ser mais rico de Portugal. E tem que estar no top 100 dos mais ricos do mundo. E nunca foi ouvido falar. Reservado... Não há água. Yeah.
Se fosse este gajo, mandavas vir água. Foi fácil convencer Dima a falar. A Grego está no top 5 das maiores carteiras digitais do mundo. Ui, tem as 5 maiores carteiras digitais do mundo este gajo. Oh Shine, este Tuga tem a das 5 maiores carteiras digitais do mundo. Vocês que sabem? We're creating a payment system where you can pay with crypto everywhere in the world. We want to do it worldwide. It's too early yet, but we think in 1-2 years it's going to be necessary in this world. Because... É? Porque isto é o amigo dele. O gosto é... The places I live is Mykonos, Dubai, Miami, it's expensive places. Where you cannot go and just spend 50 or 100,000 with your Visa card. It's not normal. And now we realize what everybody who spent big, everybody used crypto. In 2000s when everybody was using... Oh, este caralho disse-me assim. Há pessoas que gastam 100, 50 mil. Isso não, isso não se pode pagar com Visa. Hoje em dia as pessoas pagam esses valores gigantes com cripto. Tu estás a imaginar o Ronaldo a ir jantar ao Dubai, ali a um restaurante do caralho, que fode lá 50, 100 mil, e o Ronaldo paga em Bitcoin. Estás a ver, o Ronaldo não tem Visas. Já nem trabalha com Visas, o Ronaldo. Calma, isto em cash, but after that, now everybody using Visa. So crypto, like the payments, SafeGram payment system is a new, in 10 years I see there's a new Visa. So now we know Visa is a normal thing. Not in Portugal, for example. Yeah, well, you don't know. In Portugal, maybe it's not going to be in 10 years, it's going to be in 20 years. It's not about benefits, it's about... The difference. Yeah, the difference is between the bank system don't let you do what you want. You, okay. Yeah, you cannot take your money and just spend all your money or go and use all your money you have in your bank account, right? You can have 100,000, you cannot go in your bank and cash out 100,000, it's impossible. But with ATMs and the payment system we do, you can use your money however you want. It's your money, right? Yeah. Eu queria ver como é que o gajo levantava 100 mil euros de criptomoeda hoje. Um ATM de cripto. Ok. É um scam todo mitrado. O gajo está a dizer, até mas se tu tiver 100 mil paus em Bitcoin, como é que tu transacionas para euro hoje? Como é que consegues fazer isso? Onde é que vais levantar o dinheiro? Não dá, mano. Ele está a criar uma merda dessas, é? For example, people who come from Russia to Dubai to buy a house or to buy a Lamborghini. Lamborghini? Na Rússia nem há Lamborghini, é Lamborghini. They cannot bring a cash, they cannot bring a Russian Visa card, doesn't work, so they... The only way to bring the money here is crypto. They don't have another option to bring money in Dubai. Pumba! A concentração de multimilionários é indisfarçável no Dubai. 99%, até deixo isto em câmara, que em 2024 estamos no top 3, porque estamos mesmo a chegar lá e... Caralho! Ah, ele é programador e minerador. É um magnata do caralho, mano. Top 3, mano. E falta pouco. Falta pouco. Sofisticação e riqueza. Dubai e o seu apelativo centro financeiro. O gajo bate mal da cabeça, mano. No TikTok, já. Eu não fugi a impostos nenhum. Eu simplesmente decidi aproveitar uma oportunidade melhor num país melhor em que os impostos são muito baixos ou quase nenhums. Para as atividades que nós praticamos e para os negócios que nós temos. As atividades ilegais, já. Estou a perceber. Oh, Paina. O gajo diz que 2024 top 3 mundial de guita. Top 3 mundial de 2024. Que magnata, mano. O Dubai não é um paraíso fiscal. O Dubai simplesmente é a cidade, ou neste caso o país inteiro. Acho que vale a pena. Yeah, o gajo não se cama. Mais inteligente do mundo, porque assim, estamos a te falar que eles atraíram para aqui todo o mundo que tem dinheiro, não é? Uhum. E eles já têm uma taxa de 6% em tudo o que nós compramos.
As grandes torres, o hotel mais caro do mundo, uma arquitetura soberba dão nas vistas no espaço que, em tempos, era um deserto. Eu adoro duas em duas semanas. Foram lá eles, já. Vamos vir aqui uma horinha passear com os camelos no deserto. Ah, vemos aqui uma horita, olha, hoje é passear de camelo, uma horita. E principalmente é um bom lazer que representa a cultura aqui do Dubai. As corridas é uma coisa que fica muito cara. Isso dedico mesmo a 100% e não troco por nada. Há um gosto especial pela velocidade? Bastante, bastante. Todo o tipo de velocidade. Corridas destas podem custar 30, 40 mil euros para uma equipa destas por... Algum dia, mas... Beat Racing! Que patrão! Prova. É uma preparação para ir ao Mundial? Sim, exatamente. A nossa ideia é essa, é o Dakar, no final deste ano. E... Quem é que é o boneco? Sei lá, diz que é o gajo... Diz que é dos gajos mais ricos do mundo, tem a quinta carteira mais recheada em bitcoins e criptomoedas do mundo. Está. Isso é verdade. As grandes criações destes bonecos é daqui. Vamos trabalhar para isso, não é? Estamos aqui para o Campeonato Nacional, todo terreno em Portugal. Estamos prontos para correr e para ir à luta, não é? Como é óbvio. Vem à Tuga, estão a fazer a reportagem. Ele vem a Portugal como tu vais ali às Freixedas, caralho. Desde este carro todo que vocês estão a ver aqui, foi todo comprado com Bitcoin. Oh, mano, esta gaja arruma uma picha. Compra tudo com cripto, o gajo, mano, tudo. Ele vai ao Mac, paga com cripto. Todas as peças estão aqui a ser trocadas. Tudo é pago através exatamente da mesma moeda. Basicamente a equipa toda... 127 também paguei com cripto. Funciona em pagamentos digitais e nunca com, como as pessoas dizem, com dinheiro, não é? Oh, com dinheiro. Não é pago com dinheiro isto, este carro. Não foi com dinheiro. Vivo. Existe o melhor momento para investir na moeda digital? Quando toda a gente está a falar daquilo, é a altura de vender. Nós normalmente compramos o medo. Ouviste, Shine? Quando toda a gente estiver a falar na Bitcoin, é a altura de vender, disse o gajo. E vendemos euforia. E é assim que tem que funcionar em qualquer mercado. É quando as pessoas estão com medo de comprar, nós compramos. Quando as pessoas estão todas eufóricas, que agora é que está bom e não sei o que, eles vão nós vendemos. Porque... Connosco não interessa sentimentos, não interessa euforia, não interessa nada. Connosco interessa é números e valores. No final de contas, eu tenho que apresentar lucro a todos os nossos investidores e lucro para a minha companhia. E é isso que nós queremos. Para você ter uma noção, um package de 100 mil euros dá uma média de 3.300 euros por mês ao cliente. 30% ao ano. Quando for a um banco, é capaz de dar bem, uns 100 euritos por ano. Não sei, euritos. O que é que faz o banco tradicional, então? O banco pega nesse dinheiro e investe em companhias como nós. Oh, mano, este gajo é que é o rei. Foda-se, agora vou ao banco, meto lá 100 mil paus e o banco agarra-nos 100 mil paus e investe na companhia destes gajos. Cripto, pumba. O banco agarra-nos 100 mil... E isto é palavras dele, isto é um mercado muito volátil, ou seja... Podes perder, mas o banco ia agarrar no meu dinheiro e ia lá metê-lo, perdi-o. E agora, olha, oh mano, obrigado para tudo. Estou a ganhar dinheiro sem fazer nada. Era assim. Os bancos aqui de Portugal, eles vêm falar com companhias como nós e eles é que ficam... O milénio compra. Ficam com o lucro todo. Eles é que ficam... Yeah. Eles agarram na guita do pessoal, vão à empresa do man e ficam com o lucro todo. E depois mandam foder o pessoal. Olha o que ele está a dizer. Mas basicamente... Para além de pagar mal ao povo, ainda abusam do dinheiro do povo, vêm para companhias como a nossa. Quando falamos de tecnologia inovadora, disruptiva e muito nova para, diria, mais de 95% da população, vão existir sempre determinados tipos de esquemas que fazem parte do crescimento do ecossistema. E quanto ganham os bancos quando investem em companhias que trabalham com a Bitcoin? Oh, mano, esta gaja ainda me está a dizer esta merda. Ganham 40% ao ano. 40% ao ano. Oh, mano, este gajo vive na Lua, mano.
Vivo mesmo na lua, mano. Ninguém precisava mais trabalhar na puta da vida. Vou ao banco, peço um empréstimo. Vou ao banco, peço um empréstimo de 100 mil euros. Fico a pagar aquela merda 20 anos. Estou a receber 3 mil paus por mês. Pago 500 paus ao banco. Fico com 2 mil e tal. Estou a viver à patrão. Ninguém trabalha mais na puta da vida, mano. Tu em 3 anos tens 100 mil euros. Tens 20 para pagar os 100 mil. 20, 30 anos ao banco. Era só isso, mano. Era só irmos pedir empréstimos, que se foda. E mete na empresa do Mena, agarro no guito, pago o crédito. Pegam no dinheiro para trás no final do ano, pagam 1% ou 2% aos clientes deles. E... O jornalista tem que ser imparcial, estás a ver o que ela está. Na televisão, ainda para mais na TV aí, mas. Imagina, isso pode acontecer com alguns bancos e o caralho, e tu dares autorização que o teu dinheiro seja de alto risco. Quando tu fazes esses investimentos em juros. Tu podes escolher se queres baixo risco, nananã. Tu podes investir no ouro, por exemplo, com o teu dinheiro no banco. Vais ter um gajo que trata disso. Mas agora achas que o banco vai agarrar 1 milhão de um cliente e vai meter em cripto. Se a cripto arrebentar, ardeu, que se foda. Olha. E depois ficam com os 38% claro. Para eles. Fica, olha, o banco ficava com os 38 e dava-te os 100 euros a ti. Ou para dividir com o CEO deles. Mas eu estou a falar de investimentos certos, que é o que o banco faz, estás a ver? Não, não vai apostar em cripto. Nós no Dubai. Ia tirar o dinheiro todo deles, o poder deles, e ia metê-lo na cripto. Estás a ver? O dinheiro que eles precisam de ter guardado e a circular na sociedade normal, não, iam meter na net, numa merda invisível. Vai todos os portugueses lá juntos, em vez de estarmos a comprar mansões lá. A apostar na cripto, a comprar uma raspadinha para o banco. O banco agarra nos teus 100 mil paus, compra uma da raspadinha, se bater, bateu, se não bater, não bateu. Ferraris lá, relógios lá e gastar este dinheiro todo que a gente gasta lá, podemos estar aqui a gastá-lo, sossegados com a família. A gastar, mano, o gajo só fala em gastar, já viste? É um magnata. É dos impostos que se queixam os multimilionários portugueses. 30%? Vocês têm a noção que nós pagamos ao nosso cliente 40%, não é, ao ano? 40%, oh, mano, este gajo é mesmo ridículo. Cara dele agora. Vamos ter que dar 30% ao governo sem o governo fazer nada, mas isso cabe na cabeça de alguém? O governo não fez nada, o investidor é que investiu. Uhum. Nós é que tivemos o trabalho. E nós vamos dar 30%, um terço do valor que a gente faz ao governo para eles estarem lá sentados? Para ele estar a afundar a TAP, a continuar a tapar buracos? Não, não pode. Como é que isto passa na televisão, mano? Não, não, não percebo, mano. É mesmo ridículo. Não, não é fora de questão. Vivemos numa zona euro onde os impostos são altos. Quer ir ao hospital, olha, fica lá, foda-se, morra a porta. Por natureza. O que afasta os investidores? O que afasta o investimento, naturalmente. Nós devíamos ter uma carga fiscal completamente diferente do que aquela que temos hoje. E especialmente na inovação tecnológica. Por várias dúvidas que traga, por desconfianças que desencadeie, a Bitcoin continua a representar a chamada boa oportunidade. Em 2018 custava 3.200 dólares, hoje custa 30 mil dólares, 10 vezes mais. Se o governo português apoiar as moedas digitais, o mundo digital, dizer ok, somos um país que vai aceitar a Bitcoin em pagamentos nos cafés, nos hotéis, aqui, mas não só a Bitcoin, mas as outras moedas todas em geral, estamos a falar que temos um mercado de quase de 1 trilhão que vem para Portugal gastar dinheiro. Vais meter dinheiro na net, mano, numa merda virtual que ninguém. Só há um gajo que tem poder de a controlar, que ninguém sabe quem é, ninguém sabe onde está. O gajo um dia passa-se dos cornos, fode com essa merda toda, que se foda, diz: olha, tenho aqui a minha carteira com 1 milhão de bitcoins, vai a moeda com o caralho, oh, é o rei. Vou ter que. Para já a Bitcoin é uma moeda limitada, é por isso que faz o valor dela. Se toda a gente tivesse, toda a gente aderir, como ele está a dizer, para ir pagar um café com Bitcoin, ia haver milhões e milhões de pobres. Esta merda vai ganhar o valor do caralho porque é reduzida. Os magnatas compram todos, guardam, que é para depois, ir ao café pagar, para ter o carro. Todos guardam. Os que não compraram ficam na merda. Não comem, não almoçam, não jantam, não têm nada. Vão chorar à casa do Mano. Dinheiro no diário.
A estabilidade da banca convencional está cada vez mais ameaçada. Só nos Estados Unidos, mais de 180 bancos podem entrar em colapso a qualquer momento. O governo... 180 bancos entraram em colapso. Agora diz-me quantos bancos existem e depois vais-me dizer quantas criptomoedas existem e quantas já foram com o caralho e escamaram o pessoal. O governo americano já disse que não... Quantos anos duraram estes bancos? A pagar tudo certinho, a fazer as cenas certas. Pois, não dizem... Isso, mano, eu tive a ver uma... Estão a dizer às pessoas, olha, os bancos foram com o caralho, estás a ver? A cripto é que é boa. E tipo, bancos, tipo, imprimir dinheiro, se eles quiserem, há uma cena que eu tive a ver, mas não percebi. Mas não tens que ter, tipo, há muita gente pensa aí, tens de ter ouro ou tens de ter uma merda qualquer para poderes instalar. Isso era antigamente, agora já não é legal. Não, mano, é só... Isso foi a América que criou. Yeah, o Banco Central ou assim diz, olha, esta merda está fodida, os bancos estão a abrir falência. Abre nota. Notas, metei nos bancos. Sobe a inflação, está bom. Nunca vai mudar assim para a cripto. Se a cripto for abaixo, vai abaixo. Chega um gajo, o gama está toda, foda-se. Na perna, mas... Não vai resgatar todas essas instituições. São estas falhas dos bancos tradicionais que favorecem a Bitcoin. O que é que perguntaria António Costa, o primeiro-ministro português, se... Yeah, a cripto não vale nada, mano. O gajo está a falar, bué. Se o euro deixar de existir, se uma moeda física deixar de existir, a cripto vale zero. Porque tu estás-me a dizer, ah, a cripto hoje vale 30 mil, baseada em quê? No euro. Baseada no dólar. Vais-me dizer o quê? O dia que não houver dinheiro, olha a minha cripto... Uma Bitcoin agora vale um Lamborghini Urus. Vale uma Bitcoin. Prontos. Ah, tem uma Mercedes. Ah, temos que fazer aqui as contas. Vale 0.0 não sei quanto. Então, mas é isso que eu estou a dizer, Obisão. Uma Bitcoin não tem valor. É uma Bitcoin. É um bocado de internet. Não é nada. Não é nada. Nunca vai ser nada a Bitcoin. Nunca vai ser nada porque não existe, mano. Não é uma coisa física palpável como o dinheiro. O dinheiro tem valor porque estava baseado no ouro. A partir do momento que tu acreditas que aquilo tem valor, porque existe uma coisa física a dar-lhe valor. Hoje em dia não existe porque está lá a marca do governo. E tu acreditas que o dinheiro tem valor porque está lá a marca do governo. É legal. Mas existe, é palpável. Eu posso ir transacioná-lo quando eu quiser. A Bitcoin é baseada no euro. Se o euro deixar de existir, se o ouro deixasse de existir, nessa altura o dinheiro tinha valor. É igual. Sei que já não é baseado ao tempo, foi o que eu acabei de dizer. Hoje em dia é baseado no governo, na imagem que está na nota. Mais nada. Também baseado em nada. Mas é físico. Tens ali um pedaço de papel. Se a internet acabar amanhã, depois ficas com as bitcoins agarradas aos teus colhões. Olha. Acabou a internet, ah, olha, agora o meu dinheiro não existe. Para a internet. Pode haver um bug que a internet acabou. Há uma teoria que se o sol começar a mandar umas merdas quaisquer, vai fritar o sistema e fodeu-se. É que se chama. Yeah. Não, não, o meu dinheiro vai continuar a valer. Não vale tanto. Se a internet acabar amanhã, os teus 10 euros estão aqui. Eu posso ir trocá-los por um pão. Os bancos não vão com o caralho. Os bancos não acabam porque a internet acabou. Antigamente as contas eram feitas à mão. Todas. Agora, este é um retrocesso do caralho. Agora o dinheiro não acabava. Isso tenho a certeza. Não é para a internet acabar que o dinheiro ia acabar. O dinheiro físico tem sempre valor. Sempre, sempre, sempre. Enquanto isto é... Mesmo que a internet acabasse, tinhas 100 euros. Pronto, já não valem 100 euros, mas dá para comprares um pão. Dava para comprar alguma merda porque é uma merda física. Vai haver um gajo que aceita essa transação. Vai querer. Vai-te dar uma massa. Vai-te dar um grão de arroz por 100 euros. Mas vai dar para fazer alguma coisa. Pode estar inflacionado. Claro. Pode ter sempre alguma coisa. Podes ter que ir às... Olha, exatamente. É como na Venezuela. Simplesmente tens que levar milhares de notas. Mas tem valor, mano. Tem valor. Um carrinho de mão, mano. Notas. Gola também é assim, mano. Como foi? Foi uma atualização, mas há pessoas, ó Bissau, tens de perceber, quando foi, acabou o escudo,
se tu agarras os escudos e fores a uma padaria, tu podes dar os escudos, o gajo vai-te dar um pão, nessa altura que foi transacionado. Tinhas tempo para ter essa mudança toda, houve tempo. É físico, é uma cena que é física, é palpável. Há sempre alguém que vai aceitar a transação. A cripto não é assim, a cripto não é assim. É que os escudos dá para comprar merdas, mano. Tipo, falta-te um cêntimo, estás a ver? Erras naquelas moedas que parece também um cêntimo do escudo, dás, se ela não olhar, passa também. Que é físico. Foi scam, já. A cripto não tens nada que prove que aquilo vale. Aquilo não vale nada. A cripto não vale nada. Acabei de explicar que é baseada no euro. Só vale 30 mil paus porque é baseada, porque tu consegues transacioná-la para a tua vida real. A que é que a mim me interessa ter uma Bitcoin? Para quê? Eu tenho que a transacionar. O gajo está-me a dizer que tenho que ir ao café e pagar com Bitcoin porque o café vale 1 euro. Ele tem que dar a percentagem que vale em Bitcoin por o café. Basta as exchange, é que aquilo se chama irem abaixo, mano, já não vai dar para euro, já não vai valer de nada, mano. Claro. Não é? Tantas quanto isso. É isso mesmo, ó bravo, é claramente isso. Não vai valer zero, Bissau, foda-se. Não vai valer zero. Vais ter 100 euros, vais conseguir comprar um pão, é isso que tu não entendes. Pensas assim, então compra só ouro, mano, vive do ouro. Compra só ouro, o ouro vai ter sempre valor, se o dinheiro acabar, o ouro vale. O ouro vai valer sempre. Não há euros, não há criptos, olha, tens ouro. Porquê? Porque é físico. Agora o ouro que tu tiveres comprado na internet, tu podes comprar ouro pela net, que é um investimento, deixas lá o teu dinheiro no ouro virtual, também vai com o caralho. O ouro não é dinheiro. Então, porquê que não é dinheiro? Então porquê que a Bitcoin é dinheiro? Ah, o ouro é ouro. Então Bitcoins são Bitcoins. É a mesma merda. O ouro tem valor porque tu dizes uma grama de ouro vale X euros. Uma Bitcoin vale X euros. É igual. Então, mas só dinheiro é que é dinheiro. Então, claro, mas isso é o que eu estou a dizer desde sempre. Só dinheiro é que é dinheiro. Só o dinheiro é que vale dinheiro, a Bitcoin não vale nada, mano. Só vale agora, mano. Porque tu lhe dás valor. Não tem um valor isso. Exatamente. O que é que lhe perguntava? Perguntava-lhe o porquê da não regulação das criptomoedas, era a primeira coisa. O porquê de não aceitarem mineradores grandes em Portugal. O porquê de não haver incentivos de todo o mundo, dos mineradores, principalmente dos mineradores de Bitcoin, porque temos muitos aqui, infelizmente, portugueses, que podiam estar no país dele a dar milhões e milhões de euros por semana, nem é por mês, e ele não existe uma regulação, não existe um apoio. Quando se fala... Olha, já está a mandar uma mentira do caralho. Ah, porque é que não há grandes mineradores em Portugal? Até porque a luz é bem da cara. Foda-se, que é que me compensa a mentir aí, um minerador? Bitcoin, o Banco de Portugal diz que é difícil definir a jurisdição. E a EDP agradece, exatamente. Explica que esta moeda digital não tem enquadramento legal. Ah, está aqui o ATM Cripto, já. Beleza. Específico. Aqui cerca de 2 milhões, mais ou menos. Estes dois anéis, diz JR, que é por Júnior, né? Cada destes anéis tem 400 gramas de ouro. Diamantes de laboratório. Banco, todo feito. E todo feito em diamantes VVS e com um corte especial. Claro. É pesado, mesmo pesado. Por incrível que pareça, muita gente quando olha para isso, ah, é impossível ser verdadeiro e não sei o que é, isso pois? Brilha muito e deve ser levezinho, mas isso é ultra pesado e não dá hipótese. E este relógio exclusivo tem o nome do criador da Bitcoin, que está aqui em baixo, como podem ver, que diz Nakamoto, que é o criador da Bitcoin, chama-se Satoshi Nakamoto,
E não se chama, é o alias dele, o alias. Não é, ninguém sabe o nome verdadeiro dele. Toda a gente chama-lhe Satoshi Nakamoto. E este relógio foi feito em, em honra do criador do Bitcoin. Hoje é um bilionário de sucesso, mas quem era Júnior antes de chegar tão longe? É minerar assim, é Okuma. Tu, como é que um gajo a trabalhar nas obras? Por exemplo, em Ethereum, tu metes em Ethereum tu metes o teu dinheiro numa pool, por exemplo, em staking, e há gajos a minerar, a programar no PC para isso. A encontrar o bloco. Não é preciso. Obrigatoriamente não. Yeah, dá para minerar em staking, dá. Tu podes meter, imagina, 1000 paus numa moeda e eles dão-te mais X moedas. Estás a minerar as moedas igual. Isto não é tudo um mar de rosas como vemos aqui agora, não é? O Júnior há 9 anos atrás era trolha no Canadá. Nessa altura ninguém... Yeah. É minerar, é. Tu estás a criar moedas, mano. Yeah, estás a participar da rede para que a conta seja desvendada para descobrires o próximo bloco. Ninguém queria saber de Júnior. O que eu mais fico contente é saber que eles... Hoje em dia há programadores a fazer isso à mão em vez de ser a máquina. Acho que o Ethereum 2.0 até era assim que se ia fazer. Deixam o dinheiro no banco e esse banco pega no dinheiro deles e vem investir na minha companhia. E volta sempre aí. É o rei do Guito! Foda-se. Já estás a sustentar a cena. Já, é isso. Quando tu mineras com a máquina, a recompensa é dividida por os que participaram na cena. No Ethereum 2.0, pelo que eu percebi, é todos metem lá dinheiro. Os gajos desvendam a cena manualmente, tipo, prontos, a programar. E a recompensa é dividida por eles e por os outros. A minha maior alegria é essa. Mais de uma década. Que nabo, mano. Oh, o gajo. Estou a foder os amigos dele e ali a maior alegria. O gajo está a dizer assim: os bancos todos vão meter o guito na minha empresa. A minha maior alegria é essa, está claro. E esse banco pega no dinheiro deles e vem investir na minha companhia. A minha maior alegria é essa. Mais de uma década. Tenho que tirar um clipe desta merda para meter nas donas. Depois regressa à escola onde tentou e não conseguiu avançar. Sim, desafiavas sim, até ao limite. Sim, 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 sim. Mas chegava ao ponto, parou. Ficas sentado e aí parava. E ficava. Exatamente. Era expulso muitas vezes da aula de matemática. Muitas vezes. Aqui sou este. Eu estava sempre a olhar para lá para fora e dizia ao pessoal: ei, olha isto aqui, não sei o quê. E como eu gostava de ficar atrás, eles deixavam ficar. Era aqui. Tinha outra mesa aqui e outra cadeira assim e eu ficava aqui. Só para assim. Estão-me a lembrar agora, tal e qual. Fiz bastante as asneiras, fui expulso por minha culpa. E a minha escola acabou assim dessa maneira. Oh pá, dá cá um abraço. Dá cá um beirinho. Oh, isso a mim pouco me interessa, minerar, nanã, isso é tudo um scam do caralho. As criptos são um scam. Vocês só têm que perceber essa merda. Pode dar dinheiro, podes perder tudo. Posso, então? Quando não vais trabalhar. Vai, olha, investe o teu dinheiro todo, o ordenado todo que recebem e metam no menu. Foda-se. É fácil. E yeah, é mais vale não meter dinheiro no banco, então vai dar nas mãos do mesmo. É expulso da escola e o que é que se segue? O gajo foi expulso da escola. De muita festa, muita noite, sair com os amigos, etc. E imediatamente realizar que não é vida, não é, não era vida para levar e tirar um bilhete de avião e ir para o Canadá. Deixa Portugal sem conhecer ninguém. No Canadá. Eu trabalhei numa empresa de roof, de construção. É como se fosse trolha, mas é fazer telhados. Uma profissão muito dura. Tive lá, comecei a labor, a limpar lixo para o pessoal, a ajudar o pessoal a puxar material, a fazer aquele trabalho
de novato, não é? Da carga de burro, que se costuma dizer nas obras, não é? Que é aquela linguagem que a gente usa lá. Carga de burro. Este gajo arruma uma picha. A casa dele foi feita no Dubai como? Por os cargas de burro. Foda-se, ele é que me foda a picha. Não é muita gente ali que aguenta aquela pressão psicológica. O que é que te fazia aguentar? O dinheiro. Em Toronto, nesta grande cidade, sem qualquer formação, domina o mundo da criptomoeda. O seu primeiro investimento é no valor de $100. Entretanto, abandona o Canadá por causa da carga fiscal. Um trilionário, olha para a casa deles. Não. Está ali escrito, família ao suporte milionário, mano. A Befanta, mano. Só não tenho. Um trilionário nunca vai ver Fanta. Achas que sabe o que é Fanta? Antes de se mudar para o Dubai, reencontra a família em Portugal, o verdadeiro núcleo. Estavas no Dubai. Passou muito frio, passou muito calor, também trabalhou a 40 e tal graus. Já na casa humilde. Tudo isso faz-me... Tenho um orgulho imenso no meu filho. Muito um mesmo. Calendário na parede, claro. Não. Gosto muito dele. Gostas tanto de ficar com a senhora para a câmara dizer isso? Foi mesmo um tempo um pesadelo. E agora olhar para ele e como ele está agora, é um completamente um orgulho olhar para ele e não tenho palavras para descrevê-lo. Obrigava-o a estudar? Sim, eu obrigava, claro que sim. Já foi o que eu disse desde o início. Obrigava, mas ele que não tinha interesse. Que era um coitadinho. Eu escrevia com a esferográfica, não era com ele. Detestava. És o quê? Mas com o computador, o professor dele da TIC chegou a dizer que era o melhor aluno que ele tinha. O computador de miúdo fiz muito a minha mãe sofrer, mesmo muito. Muito rebelde, puto maluco mesmo. O Júnior gasta dinheiro em quê? Nas motas, nos carros, não é? Acho que é mais nisso. Que todos estão aqui, já me conheceram desde. Tenho aqui estas joias, valem 2 milhões, xó. Então o Júnior gasta dinheiro em quê? Nas motas. Nas motas e nos carros. Tenho uma casa de 15 a 20 milhões. Então o Júnior gasta dinheiro em quê? Nas casas e nos carros e nas motas. A contar trocos e a contar milhões. No final de contas, o que a gente leva da vida é mesmo isto. Se depois chega a conta no final e o gajo diz assim, não, isto aqui cada um paga por si. Amizades verdadeiras, não é? Do Canadá ainda guarda bons amigos. Então como é que é, Zé? Phil também movimenta milhões e milhões. Foi o primeiro a acreditar no Júnior e na empresa que acabava de nascer. He's a very good businessman. He's very smart. He's very trustworthy. He's very determined. He's an extremely hard worker. Long nights, long hours. This guy's all. Grandes noitadas. Afinal, diz assim: eu estava em Portugal, só saía à noite na discoteca, só fazia merda, era um burro. Vai para o Dubai, grandes noitadas. Para o Canadá. He's always in front of his computer, he's always working. A convite do governo de Lesoto, Júnior vai ajudar a tornar o país 100% digital. Negócio fechado. Negócio fechado, olha para ele, negócio fechado, já foram, mano! Mais uma banhada, banhadas! Olha aí, meu mano! Isto não cobertou, caralho, é uma coberta de 30 mil pau! Mas é difícil encontrar alguém que não tenha perdido grandes quantias neste meio. Ainda há pouco tempo tivemos uma falência muito grande do FTX, bilhões. Ele fala do recente desastre da segunda maior corretora de criptomoedas do mundo, de 30 bilhões para património negativo. A gigante do dinheiro digital, onde várias figuras públicas tanto investiam, declarou falência em novembro de 2000. Então, afinal, é scam. A segunda maior do mundo foi com o caralho e o gajo estava a dizer que isto é legítimo e que o banco agarra no dinheiro e mete nele. E 22, depois de um suposto desvio de bilhões assumido pela própria administração. Até a campanha eleitoral de Joe Biden terá sido favorecida por doações da FTX. Ficava atrás apenas da Binance, número um no mundo, gerida por um chinês. Only invest money that you're prepared to lose. And só podemos investir dinheiro que podes perder. Então quer dizer que o banco agarra o dinheiro das pessoas e está disposto a perdê-lo. É isto que o gajo está a dizer. Results aren't guaranteed of future results. So you have to be prepared when getting into this. Nothing is guaranteed in this life, especially when it comes to investing.
So just do not invest money that you're not prepared to lose. Já está mesmo, a história mesmo de scam, não investam dinheiro que não podem perder. Estás a ver? Quanto mais rápido as pessoas quiserem multiplicar a sua riqueza, mais risco se vão expor e, em consequência, mais facilmente ficam sem nada no fim. Eles estão mesmo a preparar, a dizer, podes ganhar 40% ao ano, mas tens de ter o mindset, vais foder o dinheiro todo. E aí, o gajo ainda ao cá estava a dizer, garanto 40% aos meus investidores. É mesmo isso, cara. Com que idade é que se poderá reformar? A minha ideia era vender a companhia aos 32. Se o governo mudar de ideias, eu venho a Portugal e... Mas ele pode se reformar já hoje. Agora. Ficámos aqui sediados aqui mais um bocadinho. Se não, vamos reformar para o Dubai aos 32, 33 e não quero trabalhar mais. É essa a ideia. Nem trata da puta da saúde. Então não é? Um bilionário nem da saúde ele trata. Aos 32 está todo fodido. Está ali para se levantar da cama. Ai. No final fica as memórias de tudo o que a gente passa. Tem que encostar a barriga ali ao parapeito para se assurar já. No final fica as... Caralho, já nem se consegue assumir. Memórias de tudo o que a gente passa. Estou fodido com isso. Estás mal dormido. Em vez de ir para o ginásio, em vez de estar 24 horas no computador, ir para o ginásio. Muitas lágrimas nos olhos da criança e já não a deixar, não é? Porque a gente tem que ser forte e duro. Isso é que já se quer reformar. Não ver a família durante muitos anos. Também conta. É o mindset da ficha. Tu sabes em quanto é que está avaliada a tua fortuna? A minha pessoal em zero. Mas? Que raio! A tua fortuna está avaliada em quanto? A minha fortuna pessoal é avaliada em zero, não vale um caralho. Mas, a da companhia, como é óbvio, a minha pessoal... É tudo a empresa, é tudo o scam. Se a empresa calhar dá falência, eu meto a fodida. Tu sabes? Então, mas o objetivo é esse, exatamente. Ninguém, o objetivo... O que é que achas está no Dubai? Porque as leis permitem fazer isso. Se não estava em Portugal. Abre insolvência, estás a ver? Não tenho, então. Claro. Património a zero. Não como tenho é nada, mano. Sou um teso. Em quanto é que está avaliada a tua fortuna? Não. A minha pessoal em zero. Mas? Olha, ela até reforça. Ela até reforça. A companhia, como é óbvio, né, está avaliada neste momento acima de $1 bilhão. Só $1 bilhão? Foda-se. Eu estou fodido com ele. Dólares americanos. Este gajo é mesmo mentiroso, mano. Obrigada mais uma vez. Muito obrigado. Felicidades. Igualmente. Até à próxima. Até à próxima. Agora a falar a sério. Entramos nesta reportagem, saímos, não sabemos qual era a empresa. O gajo não falou qual era. Não disse como é que aquilo funciona. Para onde é que vai o teu dinheiro, como é que ele investe, nada. Só disse, metes aqui 40% ao ano, eu invisto, eu passo 24 horas à frente do PC nas transações, nem disse do quê, nem nada e pronto. Nem soube fazer publicidade para dar o scam. E estão aí a vender essa merda na TVI. E os cotas todos em casa a pensar, e a cripto afinal? Caralho, tenho o meu dinheiro no banco, tenho o meu dinheiro no banco há não sei quantos anos, de 40% faço a minha vida toda no banco. Ei, tenho que ir meter no Júnior, o meu filho tem que andar assim num carro. Tudo o que eu vi, um prédio, um iate e uns carros. Pode ser tudo alugado? O que é que a mim me interessa? 5 milhões um iate. Então, espera aí, olha lá. O gajo diz que tinha 1 bilhão na empresa, que é o que vale. Bem, vamos pôr aqui outra. Só em joias podres tinha 2 milhões. Estás a ver? Já tem. Mais 50. Menos. A casa? 50 milhões. É só milhões, mano, se eu disser. 50, 10. É abreviado, mano. Um barco de 5 milhões. Tem um Lamborghini, ou seja, 2-3% da fortuna da empresa já está em bens materiais dele. Como é que é possível? Não estou no nome dele, porque se a fortuna dele é zero. E não tem nada.
É isto. Digital Bank Labs. Opiniões, 36. Uma empresa que faz bilhões só tem com as 5 maiores carteiras de cripto do mundo, só tem 36 alunos. Um gajo que pôs 5 estrelas, outro pôs 4 estrelas. Olha, investir, mesmo aquele comentário mesmo faralhado, foi sem dúvida a melhor decisão da minha vida. Foi o melhor que fiz até hoje, mudou a minha vida por completo. Oh, mano, há 2 dias. Sai a reportagem. Puma, metem uma cena de scam. Olha, há 2 dias, há 2 dias, há 3 dias, há 2 dias. E esses aqui, é scam, scam clarinho, é por causa destes charlatões. Está ali outra, essa também. Oh, sim, scam. Retorno anual 0% de risco. Ei, ó, oh, mano. Outra de uma estrela. Scam. Olha, o mesmo comentário, tal e qual do gajo, olha. Do francês. Olha aqui. Investir com a DB foi sem dúvida a melhor decisão. Olha, investir na NAF foi sem dúvida a melhor decisão. Mudou a minha vida por completo. Nabo, mano. Ei, mano. Boas, Naxi. É só copy-paste. Yeah, mano. O resto é tudo scam, olha. Investir com a... foi sem dúvida a melhor decisão. Mano, é mesmo aquele scam básico. Mesmo o mesmo básico do básico. Quem se dá ao tempo de pensar numa merda para escrever aí? Que puta de scam, mano. É que eu queria a conta e nada, até tipo, nem fez nada. Já, pagavam aos bots para mudar a mensagem. Só que aquilo, quando tu vais comprar os bots para mandar as mensagens, compras logo um pack, imagina, 10 mensagens e és tu quem escreves. E aquilo, ele pensa assim, vai haver tantos comentários que o pessoal nem vai dar conta. Aparece na TV. O meeting não existe, já. Nem dá para ver. Investir já fiz. Vou fazer outra vez aqui no do lado. Pode ser que o do lado dê. Vou meter Dubai, que é para ser legítimo. Quer investir milhões, então. José da Purga. Como é que é, Naxi? Milionário. Ah lá. Vamos lá ver. Quero, vai. A equipa vai-te contactar. Vai, vai. Até vou mandar aqui mais um. Da crashes do servidor. Tem que aceitar os termos, já tinha aceitado. Olha, olha, este nem dá. Por favor, leia e aceita os termos. Já está, Zé. Pronto, não me quer deixar. João. Só querem milhões, se calhar. Não, este nem dá, olha, este nem funciona. Aqui não há mail. Yeah, primeiro fazia mineração, depois já. Yeah. É um scam. Já. Yeah. Da puta, mano. Vê o Twitter do gajo. Olha, clique para o Twitter, vem para aqui. Oh, mano. Academia de Trading. Academia! Deixa até cursos verdes, mano. Twitter, olha, vem para aqui. Phishing a warning. Oh, mano, puta que pariu. O site não vai para lado nenhum. Mínimo investimento em Bitcoin. Mineração de Bitcoin, 50 capas. Fixo, 40% fixo. API garantido ao ano. Quer dizer mesmo que dão os 40% ao ano, garantido. Ai, que risco zero! Manda uma mija! Como é que a TV passa essa merda? É que eu estava a perguntar.
business, tenho... Dar uma Nelly, por fazer uma tatuagem toda fodida. Não, tatuagem tipo. Primos aquela merda toda impressa só metes em cima. O gajo chega ao pé de ti e diz: olha, este desenho assim, tens que desenhar. E tu sabes aquela merda? Primeiro o desenho para poderes ir. Pá, isso é outra coisa. Mas isso tipo, coen. É. Vai virar tatuador ou técnico. Pois é, bota aí. O caralho do Windows meteu um curso na neta, teve aí caiu logo de cima. O gajo já vendeu o curso, era um scammer, porque vendeu um curso cripto. E depois fazem entrevista, reportagens de um gajo que está a vender uma merda que nem existe, mano. Um scam do caralho. Não contas. Para a empregada ir ao trabalho. Sei lá o que é que foi, é que não tem cabimento nenhum a entrevista. Não tem mesmo cabimento nenhum. Mas pronto, é o que é. Comando. Porquê? Yeah, e ninguém é responsável, claro. O gajo não tem dinheiro. Elevador, mano. Bem, rapaziada, vou dar aquela fogueira live. Um abracinho aí a todos. Obrigado por terem estado aí. Agora vou investigar para ficar milionário. Até logo. Oh, vão até aqui que está lá o Shine.